Fala meus amores, como é que vocês estão? Vídeo de hoje, atenção. Top 3 investimentos para você fazer em setembro. E como vocês sabem, meus amores, eu aqui venho falar de investimentos com visão de longo prazo, de investimentos que tendem a se valorizar e bons ativos, ativos aí que pagam bons dividendos. Tá certo? E antes de mais nada de falar o vídeo os 3 top investimentos para setembro. Eu gostaria de pedir o seu like humildemente, como forma de agradecimento. A gente fica aqui seis, sete horas montando um roteiro para trazer conhecimento para você, meu amor, gratuito e completo. Então eu peço o seu like como forma de agradecimento. Deu um like e vamos pro vídeo. Nesse vídeo eu trouxe uma ação, um fundo imobiliário e um token. Então vamos primeiro à ação. Que ela é a ação do Banco do Brasil. Fundado em 1808, o Banco do Brasil (BBAS3) foi a primeira instituição bancária do país e a primeira companhia brasileira listada em bolsa em 1906. Atualmente, além da área bancária, o banco atua nos segmentos de investimento, gestão de recursos, seguro, previdência, capitalização e meios de pagamento Volta para cá. Não tem dúvida de que o Banco do Brasil é um banco gigantesco, tá? Gente, fundado em 1808, ou seja, bem antes da gente nascer, né, meu menino? Bem antes. É o primeiro investimento que eu trouxe para você. Coloca para mim esse print. Olha só o que a gente vê nesse gráfico de cotação do Banco do Brasil, gente. Teve um pico bem alto aí, né? Quando a gente teve a troca de presidente, teve uma nova visão e aí teve uma nova equipe econômica, segundo os analistas. E aí a gente vê aqui no gráfico em 2020, a gente teve a chegada do vírus que afetou não só o Brasil, né, pessoal? E a gente viu, volta para cá, a ação do Banco do Brasil cai de R$ reais para reais, Um banco que apanhou aí na, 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 não só esse banco, como todas as outras, infelizmente, todas as ações das empresas. Agora, hoje, na data de hoje, está sendo cotada aí a ação aproximadamente a R$ 41,69 nesse momento. Mas está longe aí do topo histórico que a gente viu de R$ 55,00. Agora, olha só, a gente vê aqui a notícia, o lucro. Como é que veio os resultados aí, o resultado do Banco do Brasil? Põe essa notícia aí para mim na tela, menininho. Olha o que, que a gente vê. Banco do Brasil lucra R$ 7,8 bilhões no segundo trimestre. Teve uma alta de 54,8% e anuncia mais de 2 bi em proventos. Volta para cá. Catoche, quanto que é o caixa? Muito caixa? O lucro que teve aí? 7,8 bilhões. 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 Banco do Brasil. Pode sentar aqui e tomar um café com a gente? Não, Catoche? Pode. Pode até jantar. Janta, é tudo pago pelo Catoche. Pode vir aqui jantar com a gente, porque é um dinheiro no caixa. Agora sim, vamos falar o que? Os indicadores. Atenção, não é recomendação de compra. Como eu sempre falo, estude os ativos que você vai colocar na carteira. Vamos lá. O que a gente vê aí na tela? A empresa está com PVP de 0,79, volta para mim. Preço da ação sobre o valor patrimonial que o banco tem. Abaixo de 1, significando que a ação está barata. E a gente vê que está em 0,79. Vamos continuar. Olha só o que a gente vê. O PL de 5,07, volta para mim. PL... Que é o tempo que você, investidor, demoraria, você, investidora, demoraria para ter o seu dinheiro de volta, caso o preço da ação se mantenha constante o lucro da empresa também se mantenha constante? Está muito bom, está em 5,07, ou seja, você demoraria aproximadamente 5 anos para ter o seu dinheiro de volta caso você investisse no Banco do Brasil. Liquidez corrente de 26,29, volta para cá. Acima de 1, um, a gente fala que a empresa tem caixa para honrar aquelas dívidas de curto prazo, ou seja, dívidas de até 12 meses, porque tem que ter caixa para honrar. Tá acima de 1, tá em 26,29, ou seja, o banco tem caixa, caixa extra, caixa muito aumentado para pagar as dívidas, honrar e ir com as dívidas de curto prazo. Seguindo aí, a gente tem uma margem líquida de 12,47 e a gente tem um ROI bom, acima de 15 em 15,50. Volta para cá e pagou sim um dividend yield. Quando a gente fala yield nos últimos 12 meses de 8,40%. Agora, vamos colocar esse outro gráfico. Coloca para mim na tela, Catochinho, O que, que a gente vê? Olha só, olhando esse gráfico dos últimos anos, a gente vê pagamento de dividendos aí aos seus acionistas, ou seja, a gente vê aí na linha amarela, volta para cá, sempre pagando o yield positivo. Agora o segundo investimento que eu trouxe é um token, que é o token do Cruzeiro. Depois que o Ronaldão entrou, Katoshi, põe a foto do Ronaldo pra gente aqui, por favor. Depois que o Ronaldão entrou e jogou ali, comprou o Cruzeiro, bateu no peito e falou: Ó, oh, eu compro o Cruzeiro. Cruzeiro vem melhorando. Cruzeiro tá indo melhor o time. Agora. Você vai investir nesse token, você vai ganhar, é um fan que você vai ganhar desconto, camisa? Não, você vai se tornar sócio, sócia e vai ganhar uma grana com o Cruzeiro, que eu vou te explicar agora. Cruzeiro aí, o Cruzeiro Token, que foi, ó, começou a ser comercializado no dia 5 de julho de 2021, na plataforma da BitPreço, tá? O marketplace que liga aí, que conecta corretoras de criptomoedas. E aí, olha só o que a gente vê, Katoshi, nas primeiras 24 horas de negociação, Primeiras 24 horas, teve uma valorização de 10% o token. E aí, continuando, olha só o que a gente vê no dia seguinte, houve um salto de 25%. Ou seja, valorizou muito a entrada do Ronaldo. Quem não quer ser sócio do Ronaldo? Fenômeno, né? Pô, eu gostaria de ser sócia dele. Se ele quiser, abre um restaurante, né, Catoche? Alguma coisinha, a gente entra também de sócio. Ronaldão sabe muito bem o que tá fazendo, é um baita empresário. Agora, Carol, como que eu ganho dinheiro investindo nesse token? Você vai me perguntar e eu vou te responder. Mas antes de mais nada, coloca para mim esse print na tela. Olha só o que a gente vê nessa notícia. Depois que o jogador formado pelo Cruzeiro está fora do clube e é vendido novamente, você recebe uma porcentagem sobre essa venda. Volta para mim. Esse é um mecanismo de solidariedade da FIFA. Ou seja, vamos lá. O jogador A foi formado na base do Cruzeiro, tá certo? Ele é vendido do Cruzeiro para o São Paulo. Nessa primeira transação você não vai ganhar nada, mas na segunda transação, caso esse jogador, e acontece muito, do São Paulo for para o Real Madrid, para Barcelona, os acionistas têm direito a esse aumento de salário que o jogador ganha na segunda transação. Coloca para mim essas imagens na tela, Catochinho, para ficar mais claro. Olha só o que, que a gente vê. Olha que processo simples, né? O um jogador é formado pelo Cruzeiro, como eu falei, e se transfere para um segundo clube, tá, gente? Tá aí o clube B. O mesmo jogador é transferido mais uma vez para um terceiro clube, tá aí, como eu citei. O terceiro clube faz o pagamento da transferência para o segundo clube. E aí, uma porcentagem desse valor da transferência é repassada ao Cruzeiro como clube formador. E você aí, Direito: Os acionistas têm direito a 40% do dinheiro que é negociado do Clube B, do jogador que está ali no Clube B, para o clube que paga uma grana maior. Ou seja, você literalmente tem direito a receber uma parte do dinheiro desse jogador que foi formado na base do Cruzeiro e que agora está indo para um terceiro clube que paga uma boa grana, que compra o jogador ali e paga uma boa grana. Além de você ganhar o seu dinheiro, meu amor, você também pode fazer o quê? Vender esses tokens, de repente, com uma valorização. A gente viu que teve uma boa valorização desde que lançou, né? Desde que foi começado a comercializar esse token. Agora você vai me perguntar, Carol, atenção aqui, por onde você investe nesse token do Cruzeiro? Meu amor, esse token é exclusivo da Bitpreço. Você tem que ter uma conta aberta na corretora Bitpreço. Está aqui, primeiro link, inclusive eu invisto em Bitcoin, Ethereum, por essa corretora. Atenção, eu confio, eu uso, tá aqui. Tá na descrição o link, clica, já abre a sua conta gratuitamente, tá certo, meu amor? E hoje, com R$ 9,00, você pode começar a comprar esse token pela Bit Então não é um baita valor, como você imagina, meu amor, tá certo? Agora, vamos falar o nosso terceiro ativo que é um fundo imobiliário. O nosso fundo imobiliário de hoje é o XP LG11. É um fundo de tijolo que investe em galpões logísticos. Coloca para mim na tela, vamos dar uma olhadinha no portfólio? Coloca para mim na tela, por favor. Olha o que a gente vê nessa imagem. Tem um portfólio, gente: tem aí Cachoeirinha, tem aí CD Herói, Cajamar, tem Renner, Unilever. Então quer dizer, tem bons imóveis, bons terrenos. E agora o que, que a gente vê? Coloca outro print para mim. Olha o vencimento dos contratos. São vencimentos bons, né? acima de 36 meses. Volta para mim. Contratos longos, o que garante uma segurança maior para o fundo. Né? Porque ficam ali os inquilinos por um bom tempo e a maior parte desses contratos acima de 36 meses. Agora, vamos dar uma olhadinha? Coloca esse print para mim também na tela. O que, que a gente vê aqui, tá, gente? Que tem bastante cotista, ou seja, tem uma boa negociação. A gente vê aqui ó, o P sobre VP. Em 0,93%, indicando que o fundo está barato perante o valor patrimonial. E os dividendos, olha lá, muda a tela, o que, que a gente vê nos últimos 12 meses nessa linha azul? A gente vê que o fundo paga um dividendo recorrente, paga bons dividendos. Nos últimos 12 meses, pagou um dividendo de yield de 7,56%. Agora, será que o fundo é bem diversificado? Será que ele tem bons imóveis? Será que ele está bem localizado? geograficamente Vamos dar uma olhadinha coloca para mim aí na tela olha o que a gente vê esse fundo pessoal ele tem 13 ativos tá em seis estados tá em Minas Gerais Pernambuco Rio de Janeiro em bons lugares e principalmente em São Paulo que a gente vê aí pela cor azul então quer dizer tá bem localizado e tem bons ativos volta para mim em estados né importantes diferentes. Agora, quer saber três criptomoedas para você comprar hoje? A gente fez um vídeo completaço para você. Saiu daqui, já corre aqui para ver esse vídeo. Vai aqui, já dá uma conferida. Espero que você tenha gostado do vídeo, meu amor. Eu sempre falo: vou, ao Brasil! Quem investe, o futuro agradece. E eu te vejo no próximo vídeo. Beijo de luz.